Salve, Indiada, tudo tranquilo? Acordando aí de manhã, né? Depois de um bom café. Agora eu vim testar um presente aqui que eu ganhei lá no Moidubas Craft, de um grande irmão do mato que eu fiz aí ao longo das minhas jornadas, das minhas vivências, né? Que é o Albino, né? O grande Albino do Primitivo Bushcraft. Quem não conhece lá, segue nas redes sociais, Primitivo Bushcraft. É um cara com grande conhecimento e um grande irmão do mato aí que eu pude conhecer ao longo das minhas vivências, né? E lá no Moidu ele me conseguiu um fungo, né? Aqui na região, o famoso pata de vaca, né? Que se chama aqui por ter essa aparência aqui, né? De uma pata de vaca, né? E esse fungo, né? Eu já até tirei um pedaço aqui para testar ele. E esse fungo aqui, ele é muito bom, né, para fazer isca de fogo, né, para carbonizar e fazer ele no modo flint steel, né, que a gente normalmente usa o tecido carbonizado, né, mas também os povos primitivos, né, usavam muito esses tipos de fungo aqui para fazer suas iscas ou carregar uma brasa, né, carbonizar. Então, sempre foi um ótimo recurso, né, para obtenção de fogo, esse tipo de cogumelo aqui que na região nós chamamos de pata de vaca, né. Então eu ganhei do Albino, porque eu tinha comentado com ele lá no Moidu, né, que eu estava procurando um, e lá no Moidu mesmo ele achou um desse aqui e me entregou lá no nosso encontro, né, do Moidu Bushcraft. Então hoje eu vou testar ele aqui agora pela manhã. Né, vou carbonizar. Eu já fiz o teste, eu sei que funciona, né? Fiz o teste de duas formas, né? Só fileteando ele aqui, macerando bem, botando dentro da latinha pedaços pequenos e carbonizando ele, né? E também fiz o processo de botar ele a ferver na água com brasa, né? Pegar a brasa da fogueira, né? Botar dentro de uma chaleira, de uma cambuquinha, seja lá qual for, né? E ferver com ele dentro, ele vai absorver a brasa, vai ficar bem pretinho, aí depois tem que secar, todo um processo. Então, como esse processo é mais demorado e eu não tenho tempo hoje para isso, eu vou fazer o modo mais rápido, mais tradicional, que é carbonizando ele direto na latinha. Das duas formas funciona perfeitamente assim. E eu já testei as duas e posso dizer que funciona, né? E o indicado é fazer numa cambuca, uma chaleira, uma latinha, que ou não use para alimento, ou caso se usar para alimento depois, que seja bem lavado, né? Esterilizado com álcool, porque, né, é um fungo, né? E pode soltar algumas propriedades que não façam bem à saúde. Então eu indico que lave bem ou que use alguma cambuca que não use para alimentação, tudo mais e tal. Eu usei a minha chaleira quando testei, mas depois eu lavei bem com álcool, tudo direitinho, deixei bem esterilizado para que eu pudesse estar usando depois para fazer meu café e tudo mais, né? Então hoje eu vou testar esse presente aqui que eu ganhei do Albino Primitivo Bushcraft. Tamo junto, irmão. Grande abraço aí, muito obrigado aí pela parceria de sempre. Vamos lá seguir nos testes aí.